Para criar grupos na sua unidade curricular, clique no menu principal da unidade curricular em Participantes. De seguida, na caixa Utilizadores Inscritos, selecione a opção Grupos. Para criar um grupo manual, clicamos no botão Criar Grupo, atribuímos-lhe um nome, podemos colocar uma descrição do grupo e definir outras configurações e no final clicar em Guardar Alterações. Para adicionar ou remover utilizadores, neste caso ao grupo que criamos, devemos clicar em Adicionar ou Remover Utilizadores, selecionar os utilizadores que pretendemos adicionar e no final clicar em Voltar para Grupos. Devemos repetir o processo caso queiramos criar mais grupos. Para criarmos um agrupamento, devemos clicar novamente na caixa de seleção em Agrupamentos, criar o agrupamento, atribuir-lhe o nome e de seguida clicar em Guardar Alterações. Para adicionar grupos ao nosso agrupamento, devemos clicar em Mostrar grupos do agrupamento, adicionar o grupo pretendido ou grupos e no final voltar para agrupamentos. Para termos uma noção exata do que fizemos, podemos clicar na caixa de seleção, clicar em Perspectiva Global e ficamos então aqui com uma orientação mais clara dos grupos que criamos e dos agrupamentos.